Olá, bom dia. A Mora tá agoniada, gente. Quer a coleirinha dela. Cadê a coleira? Cadê? Cadê sua coleira? Cadê a coleirinha? Cadê sua coleira? Cadê a coleira? Vamos passear? Vamos passear? Vamos passear? Cadê a coleira? Cadê a coleira? Cadê a coleira? Mora pegou a coleira, fica na gavetinha dela. A gente vai passear um pouquinho, né, Mora? Hoje a Mora acordou cedo pra passear, né, Mora? 8 horas da manhã. A Mora pedindo pra ir pra rua. Vamos passear um pouquinho. Sempre ela faz assim. Quando ela passeia, aí ela deita. Ela deita e dorme um pouco. Porque a Morinha, ela não gosta de ficar sozinha. A Mora de jeito nenhum, ela fica sozinha. Ela tem medo do distanciamento, sabe? Então, a Mora, ela não fica sozinha. Se uma pessoa de casa sai e eu fico, outra pessoa sai, alguém tem que ficar com ela. Porque senão ela começa a latir muito alto. Ela começa a latir desespero, com medo das coisas. Ela não fica, normalmente ela não fica muito tempo sozinha. Quando ela fica assim, é um tempo seguro. Pois eu não confio em deixar ela sozinha. Que ela sofre muito, né? Então, eu tenho medo dela se machucar, alguma coisa assim. Porque uma vez, quando ela era bem pequenininha, ela teve que ficar em casa sozinha, né? Mas ela se machucou, ela entrou dentro do banheiro e se machucou. Passou as patas na porta do banheiro e se machucou. Então, ela tem medo do abandono, sabe? Síndrome do abandono, alguma coisa do abandono, alguma coisa assim. Ela tem medo de ser abandonada. Nunca foi abandonada, sabe? Quando eu resgatei ela, não foi um resgate. Foi mais uma adoção mesmo, porque ela tá pra adotar, sabe? Ela tava pra adotar, ela era pequenininha, tinha 1 mês. Quando eu fui adotar ela, aí ela era bem criancinha, bem pequenininha, bem neném. Aí eu fui adotar ela e os irmãos dela, tinha um monte de irmão. Eu fui lá pra adotar a irmãzinha dela, aí a irmãzinha dela já tava adotada. Aí ela foi a única, quando ela era pequenininha, que não chegava perto de mim. Mas aí falei, não, vou levar essa daí, porque essa daí vai se apegar comigo. E amor é um grude, amor é um, nossa, um grudinho meu. Manhã da Mora foi assim, faz tempo que eu não saio com ela de manhã, só à tarde, à noite. É assim a nossa manhã. Verdade, Mora? Vamos então. Aqui a gente já tá na rua de casa. Amora, vem aqui. Amora. Dá tchau pro pessoal. Bom? Dá tchau pro pessoal. Tchau, pessoal. Depois mamãe passa no sítio meu, tá bom? Tchau, pessoal. Tchau. Até mais tarde. Tchau, galera. Quem gostou, deixa o like. Se inscreve no canal. Aqui no canal da Mora a gente vai encontrar essas coisas, sabe? É um cachorro que gosta de mexer com a Mora na rua. Chama ele de lobo. Quem gosta de coisas de animais, mais pra frente eu vou fazer um cronograma do canal da Mora, o que que vai ter todo dia. Ou um dia sim, um dia não. A gente vai começar a postar mais vídeos, tá bom? Quem gostar, deixa o like, se inscreve no canal. E não esqueça de ativar o sininho de notificação, tá bom? Tchau pra vocês. A Mora manda bom dia pra vocês. Olha aqui. Manda bom dia pra todo mundo. Bom dia, mamãe. Deixa eu levantar aqui, ó, pra dar bom dia. Bom dia, mamãe. Bom dia. Tchau, galera.